para encerrar o SBN Meio Dia desse feriado de maneira deliciosa, é hora do quadro Sabor e Arte. Diego Macedo traz pra gente agora um peixe grelhado. O quadro Sabor e Arte de hoje vai te ensinar a preparar o prato Abelle Mugnere grelhado. E quem vai nos ensinar é o chefe de cozinha Erivaldo. Tudo bom, Erivaldo? Tudo bem. O que é que compõe esse prato? Esse é um prato simples de fazer, um peixe Abelle Mugnere, que normalmente a gente faz com dourado, um prato simples de fazer em casa. E a gente pode fazer com dourado, água salgada, água doce. Para preparar um prato para duas pessoas, você vai precisar de 400 gramas de filé de peixe, um limão, uma colher de sopa de azeite, 150 gramas de manteiga, 200 gramas de alcaparras, 100 gramas de champignon, 180 gramas de batatas cozidas cortadas em cubos, 50 ml de óleo de soja, sal temperado a gosto e salsinha a gosto. Primeiro pegue os filés de peixe e tempere com sal temperado, limão e azeite, depois reserve. Para preparar o molho, coloque em uma panela em fogo baixo a manteiga, as alcaparras, os champignons e a salsinha. Antes de colocar as batatas cozidas, dore-as em uma frigideira com pouco óleo. Depois de pré-fritas, coloque as batatas no molho e deixe cozinhar por 5 minutos. Enquanto o molho está cozinhando, aproveite para grelhar o peixe em uma grelha. Quem não tem o utensílio pode usar uma frigideira grande. Depois que o peixe estiver grelhado, sirva em uma travessa e coloque o molho por cima. Está pronto o Abelle Mugnere grelhado. Para acompanhar, você pode usar uma salada crua e arroz branco. Agora chegou a hora mais prazerosa do nosso quadro, que é a degustação. Pode experimentar? Pode experimentar. Sem medo? Sem medo. Vamos lá então. Chefe, o prato é muito gostoso, senhor está de parabéns. Obrigado. É um prato muito saboroso e muito fácil de preparar. Só tem um nome difícil. Só tem um nome difícil, mas é muito fácil de preparar e saboroso. Tenho certeza que todo mundo em casa ficou com água na boca, né?